गणपतये नमः। शुक्लं वररं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। शुक्लं वररं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ Muito bem. Chegamos à nossa jornada de Rig Veda e etc. das Nakshatras. Como de costume, estamos aqui hoje no capítulo 22 do nosso livrinho do Divine Forces of Luna Nakshatras, as originally portrayed in the Vedas. Então, hoje a gente vai discutir sobre Soma. Sobre o Senhor da Seiva. Acho que essa é uma boa tradução de Soma. Ok? Que Chandra também se relaciona com essa função, mas não é a função per se. Aqui hoje a gente vai falar um pouco também sobre a questão das oferendas, que é um tema importante que a gente não chegou ainda a encostar. Mas vamos lá. Capítulo 22.1, a descida de Soma ao plano terrestre, vamos traduzir dessa forma. Então, Soma é tido como um estado de, pode ser traduzido como êxtase, mas um estado de contentamento que em algum momento chegou à condição humana. Não é apenas um estado de clareza e entendimento. Aqui vai ser uma palavra mais associada a ojas, a prema, a um estado de desfrute. Okay? Então, em algum momento, a condição humana se tornou passível de vivenciar, de alcançar esse estado. Teoricamente, esse estado antes ele era apenas num nível mais vibracional, mais metafísico, e a partir de um determinado instante, os seres humanos eles começaram a ter a instrução de como mobilizar o mundo material em prol desse estado. Essa palavra mobilizar é importante, porque não é uma coisa que você simplesmente para ali e acontece. Tem todo um auê. A gente vai ver num dos pedaços aqui que tem um dos rituais que leva um ano para você produzir o altar. Aí depois desse um ano você produzindo o altar, que você preparando o altar, que você vai poder fazer a cerimônia per se, para ter uma noção do Awe. Mas da mesma forma como a gente tem na nossa visão grega que Prometeu roubou o fogo dos deuses, aqui essa perspectiva é que o Soma ele foi de alguma forma trazido para o plano terreno sem que ele fosse de fato assim autorizado a tanto. Ele foi meio que conquistado. Ele foi meio que roubado, também é uma palavra bastante aceitável, ok? Não é que isso só pudesse ser das esferas celestiais, mas que ela também não ia cair por si só. Houve algum tipo de esforço. Aqui no caso, isso é colocado como, a tradução é como uma águia, ou a gente poderia chamar assim de um comportamento muito perspicaz, ok? Para entender essa química muito refinada e para mobilizar isso dentro da condição química. Porque soma é fundamentalmente um conceito alquímico
e não é exatamente químico. Ele é fundamentalmente um conceito metafísico e não físico. O físico até consegue expressar isso, mas não expressa isso com tanta facilidade. Então, é preciso uma destreza para conseguir trazer esse mundo alquímico, esse mundo místico, para alguma média social de que não só um xamã ou um místico ou qualquer coisa assim vai estar vivenciando isso. Aí ele coloca aqui que houve três voos, cada um deles sendo feito por uma métrica védica, e aqui isso fica um pouco mais além do nosso, digamos assim, do nosso lugar. O que importa é que a palavra Gayatri vai ser colocada aqui como aquele que conseguiu, de fato, estabilizar este processo de soma. Ok? Porque você pode até acessar esse estado alquímico, mas isso não necessariamente vai ser um estado estável. Você vai ver passando e não vai entender muito bem o que que aquilo aconteceu. Ok? Então, essa noção da Gayatri é que existem três reinos e os três reinos eles precisam estar de alguma forma coordenados. O reino, vamos chamar aqui de físico, fisiológico, psicológico, emocional e espiritual, kármico. Ok? Quando essas três dimensões elas estão minimamente integradas, minimamente alinhadas, então, esse estado de soma, ele se torna estável, desfrutável e não exatamente potencialmente perigoso. A gente vai ver o processo de descrição de que é traduzido como matar e depois ressuscitar para extrair esse suco e etc. Do ponto de vista contemporâneo, isso é uma descrição muito próxima ao processo do feitio da ayahuasca. Mas não é só porque você vai acessar aquele soma que você necessariamente vai ter a vivência adequada daquele, vamos chamar assim, de vinho sagrado, ou daquele graal. É como se o soma fosse o santo graal. Só que você teria que saber como beber ele adequadamente. Você teria que saber fazer com que aquele processo alquímico conseguisse acontecer dentro do mundo químico sem arrebentar o mundo químico, porque ele não é, digamos assim, natural desta dimensão. Ele é natural de uma dimensão não material. Ok? Então ele até consegue funcionar no mundo material, mas consegue funcionar dentro de, assim, saia justa. Se, digamos, fizer uma manobra um pouco maior do que cabe, aquilo dali não funciona. Ok? Então, essa nakshatra, ela vai ter esse lugar meio Prometeu de buscar algo que não faz parte do nosso reino, mas que a gente pode se capacitar ou que a gente pode se dignificar para ser capaz de carregar aquele bastão, carregar aquela tocha, carregar aquele emblema, carregar aquela insígnia. Ok? Esse lugar meio heróico, esse lugar meio de trazer uma riqueza ao reino e permitir que aquele reino usufrua daquela riqueza. Por exemplo, na tradição da Ayahuasca, o mestre Irineu, ele foi convocado a ficar lá, não sei quantos dias, comendo mandioca, etc., e fazendo uma certa ascese, para depois ser iniciado pelos mestres e guias no processo adequado da ayahuasca. Então, envolve essa perspectiva. Você pode até receber esse superpoder. Você pode até receber essa insígnia, mas você vai ter que ralar um pouco, você vai ter que se qualificar, você vai ter que se tornar digno disso. Ok? Aqui também no livro aparece um pouco a história do processo do nascimento do Mercúrio e etc., mas aqui
não cabe tanto, né? Lá na mitologia do Jyotish, a gente já, dos Navagrahas, a gente já descreveu um pouco isso. Uma coisa que é importante a gente ressaltar é que, sob a perspectiva da nakshatra de Rohini, a nakshatra de Mrigashira é um desenvolvimento daquela história. Então, anota aí. Se a gente estiver vendo Mrigashira a partir de Rohini, ela vai significar uma coisa. Se a gente estiver vendo Mrigashira a partir de Mrigashira, ela já vai significar outra coisa. Ou seja, o como que ela se interrelaciona. Se a gente estiver vendo Mrigashira enquanto antecedente de Ardra, ela já vai de alguma forma significar outra coisa. Porque ela vai ser uma contraparte ou um ator principal. É que nem você, tipo, chamar, sei lá, o Brad Pitt para ser um ator principal ou para ele ser um dublê ou qualquer coisa do Leonardo DiCaprio. Não é só pelo fato de que aquela pessoa ou aquela nakshatra, ela tem uma característica própria que ela não pode ser colocada dentro de um outro contexto. Okay? Então, em relação a Rohini, essa nakshatra expressa um movimento de fuga. O que aconteceu em Rohini, que foi um momento de explosão dos sentidos. Aqui é uma busca para que haja algum tipo de resposta, ou haja algum tipo de saída para aquilo que aconteceu em Rohini. Em relação à própria Mrigashira, essa palavra fuga vai ser transformada em busca. Então, se você começar a história em Mrigashira, o efeito do relógio do karma na vida da pessoa vai ser diferente de se você começar em Rohini. Se aquela pessoa ela nasceu, né, com Chandra em Mrigashira, o aspecto de buscador vai estar muito mais proeminente nessa mesma era, potencialmente do Marte, no Vaishottari, do que se a pessoa nasceu na nakshatra de Rohini e talvez ela esteja tendo que resolver um problema que já aconteceu em Rohini na era kármica do associada ao Chandra. Ok? Então, quando a gente vê Mrigashira dentro de uma história que é de Rohini até Aslesha, isso vai ser uma faceta dentro daquele esquadro. Mas isso não torna per se a nakshatra de Mrigashira única e exclusivamente nem A, nem B, nem C. Você tem que ver onde é que, digamos, o recorte histórico está começando, e aí, a partir daquele recorte histórico, você vai ter um desenvolvimento, porque você arbitrou um início. Ok? Mas essa nakshatra ela vai ter sempre uma função de alguma coisa estar se movendo intensamente. Se você vai estar se movendo intensamente a partir de Rohini enquanto fuga, ou se você vai estar se movendo intensamente a partir de Mrigashira enquanto uma busca, e assim sucessivamente, esse princípio, essa essência, essa seiva, aproveitando que a gente conversou antes, ela vai estar presente em todas as perspectivas, mas ela vai estar se manifestando de uma forma diferente. Ela vai estar sendo tingida com uma gradação diferente. Ok? Então, esse primeiro padá a gente vai associar bastante ao Navamsa de Simha, no contexto de existe uma riqueza que precisa ser conquistada heroicamente e trazida para o reino, ok? Não é ser trazida só para a pessoa, é tipo aquela pessoa, ela foi e fez, sei lá, um doutorado lá no lugar tal para fazer um instituto no país daquele, sei lá, enriquecimento de urânio, por exemplo, ok? Aquele é um conhecimento que não está disponível, precisa de alguma pessoa se jogar para buscar um conhecimento sagrado, que seja trazer o Ayurveda lá de Indra ou qualquer coisa que seja. Ok? Ter esse lugar assim de um acesso, de uma informação privilegiada, e não é meio que qualquer um que consegue fazer isso. A pessoa tem que ter um certo dom para
Exercício. Vamos ao segundo tópico. Tudo bem até aqui? Então, simbora. Este é o nome dado para oferenda. Só que o conceito que a gente tem de oferenda é uma ideia do tipo assim: eu estou dando isso para agradar o Deus, ou o Exu, ou o Orixá, ou o Santo, e etc. Essa é a nossa perspectiva, na média. Ok? Mas o conceito disso é mais ou menos o seguinte. Deseja estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nos vemos já. Namastê! Om Sharanam Ganesha, Om Gam Ganapataye Namaha, Om Gam Ganapataye Namaha.